Não, eu só ia dizer a quem está aqui na plataforma de Zoom que estamos só a esperar 1 ou 2 minutos. Estamos também a emitir no Facebook da Nossa Europa, estamos a fazer emissão no YouTube e, dado que o nosso convidado de hoje é o professor Poyas Maduro, o Psicólogo Laranja associou-se à emissão e, portanto, também há broadcasting deste debate no Facebook do Psicólogo Laranja. A Ursula von der Leyen acaba de dizer tranquilizar os países frugais, não há mutualização de dívida. É o que diz. Não há bem, não é? Podemos... Uma eu acho que ela tem razão, não há mutualização de, há mutualização de risco, mas eu acho que é o melhor mesmo. É assim. Há mutualização de risco na medida do orçamento europeu, portanto. Mas mutualização de dívidas entre Estados não há. Não há. É o segredo deste mecanismo. Bia, quando achar que já temos nos Facebooks dimensão suficiente, nós começamos. Sim, acho que nós já podemos começar, Carlos. O filme que você pôs já meteu? É para meter agora? Como é que é? Já terminei o vídeo, portanto, o vídeo Ok. era durante este tempo de espera, portanto, já Ok. podemos começar a nossa conferência. Muito bem, sim, senhor. Muito obrigado a todos os que estão presentes aqui através do Zoom e a seguir-nos através do YouTube e do Facebook. Esta é a primeira. O primeiro webinar da Nossa Europa. A Nossa Europa é uma associação que surgiu há 3 meses, composta por pessoas com organizações diferentes. O professor Miguel Poyas Maduro é também um dos nossos fundadores. São 25 fundadores, da esquerda à direita, pessoas comprometidas com a política, outras sem filiação partidária. O vice-presidente da direção é o António José Seguro, que propôs, nestes tempos de confinamento, que a primeira iniciativa pública fosse um webinar. Nós fizemos um lançamento de um manifesto a propósito do 9 de maio, celebrando também os 70 anos da Declaração Schuman, e este é o primeiro debate público. E o primeiro debate público de uma matéria de atualidade. Hoje a Comissão Europeia lançou o seu fundo de reestruturação. Nós estamos a viver uma crise sem precedentes, quer sob o ponto de vista sanitário, quer sob o ponto de vista económico. As previsões são bastante dolorosas. No primeiro trimestre deste ano, a quebra de produto relativamente ao mês homólogo, ao trimestre homólogo do ano passado, ultrapassou os 3% e, referente ao trimestre anterior, chegou quase a 4%. E as previsões, para as previsões da primavera da Comissão Europeia, dizem que vamos ter uma recessão económica prevista, uma queda de 7,4% do produto na União Europeia, 7,7%, portanto, quase 8% na zona euro, e um desemprego a atingir 9% na União Europeia e quase 10%, 9,6% na zona euro. Ou seja, estamos a antever consequências económicas graves para esta pandemia. Os déficits orçamentais que estão previstos estão na ordem, ultrapassam os 8%, 8,3% na União e 8,5% na zona euro. E, face a isto, para lá do combate à crise humanitária, há que preparar a retoma económica. Nós temos que viver para lá do Covid-19, e essa é a questão que está em cima da mesa. O Miguel Poyas Maduro foi ministro do governo português, foi advogado-geral do Tribunal da União Europeia, foi, aliás, presidente do Conselho do Colégio de Advogados-Gerais, é professor em Florença, foi até há poucos dias o principal responsável, o diretor do School of International Governance do Instituto Universitário Europeu, em Florença. Está atualmente como coordenador científico do Gulbenkian Futures Forum, e é alguém com reputação e experiência em matérias europeias. E daí que no dia em que a Comissão Europeia apresenta o seu Fundo de Recuperação, as primeiras respostas vão ser dadas num debate animado pelo professor Miguel Poyas Maduro, quem eu agradeço na qualidade de fundador da Nossa Europa e de especialista na área, a sua disponibilidade para estar connosco. E as perguntas são aquelas que constam da nossa publicidade para este debate. As medidas que foram adotadas, estamos a falar de uma proposta, ainda terá de ser aprovada. Mas as medidas que foram adotadas pela Comissão Europeia são suficientes, são necessárias
vão ser eficazes ou vão ter problemas? Há verdadeira solidariedade europeia, sim ou não, com estas nossas propostas? E faça aquilo que foi o pronunciamento do Tribunal Constitucional Alemão, afinal, qual é o jogo dos alemães nesta política de reestruturação? E como estamos aqui para ouvir Miguel Paes Maduro e não a mim, muito obrigado uma vez mais e a palavra é do nosso convidado. Miguel. Muito obrigado a ti pelo convite e muito obrigado a todos aqueles que se ligaram para conversar sobre este tema, que neste momento é ainda e apenas e só uma proposta da Comissão Europeia, embora, começaria por dizer isso, uma proposta da Comissão Europeia que me parece que vai no sentido certo e que dá uma resposta, pode permitir à Europa dar uma resposta poderosa e importante à crise económica e social que é decorrência da pandemia. Eu começaria por tentar, talvez, na resposta às perguntas que o Carlos enunciou, descrever aquilo que está na proposta da Comissão Europeia em termos do quê, do quanto, do para quê que vai servir, de como é que vai acontecer, das condições a que pode estar sujeitas e da forma que os apoios podem ter. E o primeiro ponto que me parece relevante é o volume financeiro, que é muito superior àquilo que se pensava originalmente. Houve um determinado momento em que se falava até de valores mais elevados, mas que na realidade eram valores a que se chegava através da alavancagem de um montante por parte da União Europeia muito mais diminuto. Falava-se de 200 mil milhões, 300 mil milhões, não estes 150 mil milhões que agora estão previstos, que são próximos de 3%, de 4% do PIB da União Europeia, portanto já têm uma dimensão interessante à luz da própria crise e do próprio impacto estimado, seja ele 7%, 8%, 9% ou até 10% no PIB da União Europeia desta crise. Um segundo ponto que me parece importante frisar, até na sequência de alguma discussão que já está a ocorrer neste momento, é saber se isto implica ou não uma mutualização da dívida dos Estados-membros. Eu diria assim, não implica uma mutualização da dívida dos Estados-membros, implica uma mutualização do risco e é muito melhor do que a mutualização da dívida dos Estados-membros. Eu fui, aliás, uma das pessoas que há dois meses escreveu um artigo, primeiro em inglês e depois em português, em que defendia que um modelo como este tem alternativa aos corona bonds. Sempre me pareceu que, por um lado, mutualizar a dívida, o risco da emissão de dívida por parte dos Estados, dos próprios Estados, seria politicamente muito mais difícil de conseguir, e em segundo lugar seria menos eficaz, porque o que isso iria oferecer a países como Portugal era seguramente um acesso mais fácil aos mercados, mas iria ser dívida nossa, ainda garantida também pelos outros Estados, portanto iria implicar endividamento. Ora, o que nós estamos aqui perante é um endividamento da própria União Europeia, garantido pelos recursos da União Europeia, através de um aumento do teto dos recursos próprios da União Europeia, de forma a que a União Europeia possa emitir o volume desta dívida e que os mercados aceitem comprar esta dívida, na medida em que, no fundo, o que a União Europeia está a dizer ao mesmo tempo é que o orçamento da União Europeia, que é a forma através da qual a dívida será paga, será maior no futuro. Fundamentalmente, tecnicamente, é isso que ocorre, era isso que eu já tinha proposto nessa altura, porque tinha essa vantagem de separar do problema de mutualização de dívida dos Estados-membros e tinha a vantagem adicional de sendo, no fundo, um reforço do orçamento da União Europeia, permitir que boa parte deste montante seja distribuída através de transferências a fundo perdido e não através de empréstimos aos Estados-membros. Portanto, parece-me que esta é uma evolução muito positiva, não é a primeira vez que há uma emissão de dívida feita pela Comissão Europeia, garantida com base no orçamento europeu, mas é a primeira vez que assume esta dimensão e este caráter que assume neste caso, ou seja, vai apoiar transferências para os Estados-membros a fundo perdido. Em segundo lugar, o aspecto que me parece importante é para que é que isto serve, que a Comissão serve. No fundo, isto é um mega programa que vai financiar diferentes programas. Em alguns casos, vai financiar o reforço de programas já existentes, quer programas muito
muito tradicionais como a política de coesão. Há um top-up, por exemplo, para reforçar a política de coesão, chama-se REACT, vai-se chamar REACT EU, que é um top-up, no fundo, mais 55 mil milhões para a política de coesão, e que será distribuído num mix entre os critérios da política de coesão com os critérios que decorrem do impacto que a crise terá em diferentes Estados-membros, em diferentes regiões, na realidade, é a definição que é dada. Vai servir para reforçar também programas que já estavam previstos no âmbito das novas prioridades da União Europeia, como o Fundo de Transição, e vai servir para financiar novos programas. Um programa para a saúde, por exemplo, um instrumento para apoiar a solvência e a liquidez das empresas, mas, sobretudo, o programa mais importante, um mecanismo para a recuperação e resiliência, é assim que é designado. Mas este mecanismo para a recuperação e resiliência, é importante ter isto em conta, não é o único que vai ser financiado através dos 750 mil, mil milhões. Pelo contrário, há vários programas, como disse, que vão ser financiados. Estes 750 mil milhões vão ser distribuídos a vários programas, sendo que aquilo que terá a dotação maior é este mecanismo para a recuperação e resiliência. Já vi também, já apareceu em alguns jornais portugueses, que Portugal iria ter à volta de 25 mil, mil milhões de euros. É preciso ter alguma cautela com este valor. Porquê? Porque estes programas, dos quais eu mencionei alguns deles são programas que terão, tal como a política de coesão, uma pré-alocação de verbas aos Estados-membros. Mas há outros que não têm essa pré-alocação de verbas aos Estados-membros. São competitivos a nível europeu ou dependem da necessidade de empresas. E, portanto, esses 25 mil milhões não é o montante total que pode vir a chegar à economia portuguesa. Pode bem vir a ser superior esses 25 mil milhões. Eu deduzo, não há nenhum documento, aliás, daqueles que foram publicados pela Comissão Europeia que inclua este valor de 25 mil milhões, nenhum, que eu tenha visto, e pelas informações que obtive. Portanto, eu deduzo que isto é um valor provisório da alocação, sobretudo do montante atribuído ao mecanismo para a recuperação e resiliência e, eventualmente, ao reforço da política de coesão. Não aos outros. Aliás, é isso que explica, porque se nós pensarmos 25 mil, mil milhões, equivale à volta de 1,5% do PIB português. E o montante global dos 750 mil milhões equivale à volta de 4% do PIB europeu. Portanto, não fazia sentido Portugal só receber aquele montante à luz do volume global que está pensado para este instrumento da União Europeia. Portanto, eu acho que a chave de distribuição vai depender nas áreas dos programas em concreto que forem financiados, mas há três grandes critérios que resultam dos documentos que a Comissão distribuiu com a sua proposta. Primeiro, há um conjunto de critérios que são critérios tradicionais, têm a ver com o PIB dos diferentes Estados-membros, Estados-membros mais pobres com PIB abaixo da média, como o nosso, ou as regiões, e outras regiões com o PIB acima da média europeia que receberão menos. Portanto, há uma componente que será seguramente associada a estes critérios tradicionais da própria política de coesão. Há uma outra componente que tem a ver com as regiões mais afetadas pela crise, mas não é claro ainda como é que essa afetação pela crise será medida, estimada por parte da Comissão. Possivelmente, talvez, pela queda do PIB, é uma possibilidade. Outra, pelos setores económicos mais afetados. Teremos de esperar para ver. E o terceiro elemento, ao nível dos critérios de distribuição, que decorre claramente da proposta da Comissão Europeia, é o alinhamento dos projetos de investimento privados e públicos que vierem a ser financiados e dos programas que vierem a ser financiados com os objetivos estratégicos da União Europeia para os próximos anos, em particular a transição para a economia verde e a transição para o digital. Ao longo de todo o documento, isso é constantemente definido e, aliás, parte destas verbas será precisamente para reforçar programas que já eram destinados a promover a transição para a economia verde e a transição digital. Como já disse,
a emissão de a forma como isto vai ocorrer é através de uma emissão de dívida europeia, suportada por um aumento do teto dos recursos próprios. É interessante, e embora é um elemento estratégico, que por um lado a Comissão enfatiza muito que este 750 mil milhões é um instrumento temporário, através de emissão de dívida, não é? Mas ao mesmo tempo a alteração dos recursos próprios para mais de 1,40% do PIB europeu é para ser definitiva, é apresentada como definitiva, o que significa, aspecto muito interessante e importante, que mesmo após, se ela for aprovada, mesmo após o fim deste instrumento transitório, nós passaremos a ter um orçamento europeu potencialmente muito superior àquele que temos hoje. Não direi muito superior, mas quase 50% potencialmente superior ao que temos hoje, e penso que esse será um aspecto positivo e é uma das vantagens de isto ocorrer precisamente associado ao orçamento europeu e à alteração da decisão dos recursos próprios. Parece também que esse reforço dos recursos próprios da União está pensado para ser feito através de recursos próprios genuínos. O que é que eu quero dizer com isto? Com recursos próprios, como eu costumo dizer, que decorrem de capacidade fiscal que a União Europeia tiver, face à atividade económica que decorre do próprio mercado interno, ou para penalizar as externalidades que existem no seio do mercado interno, e não através de transferências dos orçamentos nacionais. Aliás, aqui a proposta parece ser exatamente igual àquela que eu tinha apresentado, na medida em que os recursos próprios que aparecem são os mesmos que constavam já desta proposta. Isso não é estranho, também eram os recursos próprios que já se falam há bastante tempo. A grande vantagem para mim dos recursos próprios é que eles permitem separar o reforço da capacidade orçamental da União Europeia de uma lógica de soma zero entre Estados. Porque a partir do momento em que aliás, já se começou a falar relativamente a isto e já se veio até dizer que Portugal podia ser um contribuinte líquido. Não é? Aliás, lá está. Se o volume do programa for 4% do PIB da União Europeia e Portugal receber 1,5%, a nossa participação no PIB pode... não quer dizer que nós podemos vir realmente a ser... E havia uma estimativa da Bloomberg que foi publicada há dois dias que dizia que aparecia Portugal como um pequeno contribuinte líquido relativamente ao programa. Mas se o programa não for financiado através de transferências nacionais, mas for financiado através de verdadeiros recursos próprios, que é aquilo que a Comissão no fundo propõe, que é impostos europeus, como lhes quisermos chamar, não, talvez seja mais politicamente mais sensato chamar-lhes recursos próprios só, evitar a utilização de impostos europeus, mas, no fundo, eu acho que não estamos muito diferentes disso. Espero que o José Manuel Fernandes não me esteja a ouvir, que ele não gosta quando eu digo isto. Mas, no fundo, estamos muito próximos disso. Mas são impostos europeus que não vão penalizar os contribuintes que já pagam, muitas vezes, a nível nacional. São impostos europeus que, no fundo, servem para repor a justiça fiscal que os Estados-membros individualmente já não conseguem fazer. Um, sobre as grandes empresas digital. O outro sobre as emissões de CO2. O terceiro, de que se fala também, tem a ver com um imposto sobre as empresas. Não é muito claro, diz sobre as grandes empresas europeias, não é muito claro como é que será esse imposto. A proposta que eu próprio tinha feito no relatório ao Parlamento Europeu em 2012, e que voltei, aliás, a apresentar no Parlamento Europeu há poucos meses, era de um imposto que eu chamava que era uma espécie quase de uma sobretaxa sobre os IRCs nacionais e que servia como alternativa à harmonização fiscal entre Estados-membros. No fundo, se nós tivermos um imposto europeu, um pequeno imposto europeu sobre as empresas que complementa aos impostos nacionais, esse imposto europeu pode ser utilizado para regular a própria competitividade fiscal e, portanto, que esta competitividade fiscal não desce o nível de fiscalidade das empresas de forma acessível. E, portanto, é uma alternativa à harmonização fiscal entre os Estados-membros. E mais, na proposta que eu tinha sido feito, se ele partir de uma harmonização da base fiscal comum entre Estados-membros, e isso vai ter de partir, e parece que consta da Comissão Europeia, ele pode ser até distribuído entre os Estados-membros, parte da coleta e a União Europeia, consoante
as receitas das empresas sejam sobretudo relacionadas com a atividade económica transfronteiriça no mercado interno ou com a atividade económica dentro dos Estados. E, portanto, ser mais fácil de justificar dentro dos Estados. De qualquer forma, para demonstrar a vantagem que tem um orçamento europeu financiado com recursos próprios e não através das transferências dos orçamentos nacionais, em eliminar a lógica de se nós somos contribuintes líquidos ou beneficiários líquidos, eu quero aqui mostrar-vos os resultados de uma sondagem que eu fiz já há 2 anos com o YouGov em 10 Estados da União Europeia, que precisamente procurava testar como é que mudava a posição dos cidadãos europeus relativamente ao reforço do orçamento da União Europeia, consoante eles viam esse orçamento da União Europeia depender de transferências dos orçamentos nacionais ou de transferir, ou pelo contrário, esse reforço do orçamento da União Europeia depender de novos recursos próprios e de recursos próprios genuínos a nível europeu. Eu vou aqui fazer o share do screen, se vocês não se importarem. Ele não me aparece aqui. Agora, esperem aí que eu tenho de... Não sei porquê. Há bocado, estávamos a fazer o teste, funcionou perfeitamente. Vamos lá ver se eu apagar isto. Deve haver um botão em baixo que diz share screen. É que share screen, mas não me aparece o da... Ah, agora sim, aparece de novo. Ok. Já o devem ter, não já? Sim, perfeito. Vem? Sim, sim. Começa em Grã-Bretanha e acaba em Espanha. Exatamente. Há 2 anos o Reino Unido ainda era parte da União Europeia, como o YouGov é uma empresa britânica, eles fizeram no Reino Unido também. Nós fizemos, a primeira pergunta que nós fizemos era perguntar às pessoas se elas estavam disponíveis ou não para aceitar um orçamento maior da União Europeia, com maior transferência do orçamento nacional, portanto um orçamento nacional mais pequeno, ou pelo contrário, se defendiam mais dinheiro para os Estados e menos dinheiro para a União Europeia. E o que vocês veem aí é uma diferença claríssima entre os países do Norte e os países do Sul. Entre os países que acham que são beneficiários líquidos e os países que acham que são contribuintes líquidos. Os países do Norte que são contribuintes líquidos, em geral, opõem-se a um maior orçamento da União Europeia. E os países que acham que são beneficiários líquidos, sobretudo os do Sul, são favoráveis a um orçamento maior da União Europeia. Curiosamente, a única exceção é a Alemanha, que está praticamente igual. Agora, o que é muito interessante é que quando nós mudávamos as perguntas e perguntávamos antes aos cidadãos nestes diferentes Estados-membros se eles eram favoráveis, por exemplo, a um imposto europeu sobre o rendimento das grandes empresas da economia digital. Vejam, uma maioria fortíssima em todos os Estados-membros da União Europeia a favor de um imposto europeu sobre estas empresas. O mesmo relativamente ao SI, às emissões de dióxido de carbono. Portanto, eu acho que a nível nacional será muito mais fácil adotar estas medidas se... Eu estou a tentar agora parar o stop share. Exatamente. Ok, já consegui. Será muito mais fácil adotar este programa e estas medidas se houver, se elas forem sustentadas com base em recursos próprios da União Europeia. No entanto, quero tornar claro que não ignoro o desafio que isto representa. Seja através de recursos próprios, seja através de um aumento de transferências dos orçamentos nacionais, seja através de genuínos recursos próprios, seja através de um aumento das transferências dos orçamentos nacionais, este aumento do teto no fundo orçamental da União Europeia é uma das poucas decisões da União Europeia que está sujeita não apenas à unanimidade, mas a ratificação por todos os parlamentos nacionais. É o que o artigo 311 do Tratado impõe. Isto significa que nós vamos ter aqui, este vai ser o grande desafio, mesmo que passe no Conselho, é a possibilidade de a decisão sobre os recursos próprios, que depende de tudo isto, cair num Estado-membro através de um veto de um Parlamento Nacional. Nós temos de estar preparados para esse risco político, que é realmente muito elevado, mas ele ocorreria em qualquer circunstância, qualquer decisão europeia. Eu acho que ela é menos provável
se este teto for justificado para não com o aumento das transferências dos orçamentos nacionais, mas sim com verdadeiros recursos próprios europeus, com aqueles impostos, por exemplo, que eu mencionei. Mas não será fácil e também tem uma segunda consequência, que é este programa seguramente só estará operacional no final do ano. Portanto, até lá, nós vamos ter de viver, por exemplo, no caso português, com os nossos recursos e, sobretudo, com o apoio do BCE no auxílio, na nossa ida a mercado, para nos financiarmos com taxas de juros praticamente negativas, como tem sido o caso. Portanto, eu acho que até a final do ano, a resposta europeia continuará a depender muito do BCE. Antes do final do ano, é muito pouco provável que a Comissão consiga fazer a emissão de dívida, porque é muito pouco provável que a decisão sobre os recursos próprios esteja ratificada por todos os parlamentos nacionais. Como disse, só dois últimos pontos. Primeiro é muito positivo que 500 mil milhões sejam a fundo perdido e apenas 250 mil milhões sejam empréstimos. Isso para Estados como Portugal, que temos um nível de endividamento, como todos sabem, muito elevado, isto vai nos ajudar muito e é muito importante para nós, o que significa vai limitar o não agravamento da nossa dívida. Infelizmente, o problema de provavelmente não estar operacional até ao final do ano significa que até lá nós vamos ter seguramente e até ao final do ano um agravamento da dívida portuguesa, o que poderá sempre vir a implicar problemas para Portugal, não podemos ignorar a médio e longo prazo. O outro ponto que eu queria focar é a condicionalidade. Há dois tipos de condicionalidade que estão previstas na proposta da Comissão. A primeira é uma condicionalidade que eu diria mais soft, que é a relação destes investimentos, destes programas, com os objetivos estratégicos da União Europeia, a transição para o digital, a transição para a economia verde. Mas o segundo, que pode vir a ser mais problemático, mas que me parece que era uma concessão que tinha de ser feita aos chamados Estados frugais, e também à Alemanha, seguramente, e a outros Estados, é a ligação, incluindo do instrumento mais importante, o instrumento para a recuperação e resiliência, com o semestre europeu. E está previsto que os Estados-membros têm de apresentar, candidatar, seja para fundo perdido, seja para financiamento, para esse programa, projetos de investimento e de reformas nacionais que serão apresentadas no âmbito do semestre europeu. Portanto, um Estado vai apresentar basicamente um programa com um conjunto de investimentos e de reformas de políticas nacionais com determinados objetivos que serão que o Estado se compromete a atingir com base nesses investimentos e nessas reformas. E está previsto na proposta da Comissão também que os montantes a entregar, a transferir para os Estados-membros estarão condicionados e serão progressivos à medida do que o Estado conseguir na obtenção desses objetivos. Ou seja, serão por um lado condicionados a essas reformas, à adoção dessas reformas e desses investimentos, e em segundo lugar irão ser feitos progressivamente à medida da avaliação que for feita dos objetivos que estiverem definidos nesses programas de reformas nacionais, que aliás já estão previstos no âmbito do semestre europeu. Acho que ficaria por aqui para não me estender excessivamente e depois, se quiserem, agora podemos conversar todos sobre isto. Muito obrigado. Quem quiser fazer perguntas aqui no Zoom, tem um instrumento que é levantar a mão. Nós vemos aqui quem levanta a mão e podemos dar a palavra. Quem estiver a seguir-nos através do Facebook ou do YouTube e quiser participar no debate, não tem forma de participar diretamente, mas pode nos enviar comentários e nós reproduzimos as questões, ou eu ou a Bia, aqui ao nosso convidado. Portanto, mas estamos abertos ao debate e às perguntas todas. Eu não queria desfocar demasiado do debate da atualidade, que é as propostas da Comissão de hoje. E agradeço ao professor Poiares Maduro a circunstância de ter centrado muito da sua conversa já numa resposta muito substantiva à iniciativa da Comissão Europeia, mas havia uma pequena marotice
que nós tínhamos colocado uma malandrice no convite para este debate, que tinha a ver com a posição alemã. O professor Pérez Maduro foi o primeiro a reagir à decisão do Tribunal Constitucional Alemão, que na prática pode criar um problema muito grande relativamente a este tipo de instrumentos de ajuda solidária e pode comprometer a eficácia das respostas neste combate à pandemia. O que nós vimos foi, da parte da Alemanha, uma posição dissonante. O Tribunal Constitucional Alemão, claramente numa atitude, se quisermos, mais nacionalista e, portanto, menos solidária, e a chanceler Merkel com o presidente Macron a tentar dar o passo em frente com uma proposta que ajudou a dar força a esta iniciativa da Comissão Europeia, quando propuseram os 500 mil milhões, sobretudo através de subvenções e não através de empréstimos. A minha pergunta é, há uma estratégia alemã ou estamos também a ver dentro da Alemanha uma luta entre os poderes do Estado que pode tornar mais difícil o jogo das instituições europeias? Professor Pérez Maduro. A posição alemã, curiosamente, quase é muito determinada pelos limites que o seu Tribunal Constitucional define e tem sido sempre muito determinado. Não há praticamente nenhuma posição da Alemanha que eu tenha lido sobre os temas do euro. Já era assim, já foi assim durante a crise anterior, em que não havia nenhum documento do governo alemão que não viesse cheio de citações de jurisprudência do Tribunal Constitucional Alemão e de como o Tribunal Constitucional Alemão impõe limites ao que eles poderiam e estariam dispostos a fazer. Aliás, a estratégia do governo alemão era sempre dizer: não, nós adoraríamos fazer isso, mas o nosso Tribunal Constitucional não nos deixa. Não podemos fazer isso. Foi assim, por exemplo, com a questão da mutualização da dívida. Certo. E digo que seja muito importante, e a própria von der Leyen já veio dizer isso, que dizer que isto não é uma mutualização da dívida. Já vou procurar explicar, até porque do meu ponto de vista realmente não é, até do ponto de vista da jurisprudência do Tribunal Constitucional Alemão. E daí o segredo do meu ponto de vista e a vantagem dos recursos próprios. Mas curiosamente, desta vez, a chanceler Merkel parece ter utilizado aquilo que poderiam ser os constrangimentos colocados pela decisão do Tribunal Constitucional Alemão, no sentido de, pelo contrário, os usar para dizer que era a altura de dar um impulso político forte para a resposta à crise não estar tão dependente do BCE. Esse parece-me que é o passo positivo. A decisão do Tribunal Constitucional Alemão podia, aliás, na reação que eu fiz na altura disse isso, poderia tanto ser o fim do direito da União Europeia e do euro, como pelo contrário, ser o empurrão necessário para uma genuína capacidade fiscal e orçamental da União Europeia. Porquê? Vou deixar de lado a questão do primado direito da União Europeia, que não interessa na discussão de hoje, mas em relação ao euro em concreto, as consequências da decisão. O ponto potencialmente negativo é a insegurança que a decisão vem criar quanto à participação alemã na política do BCE, de aquisição de dívida dos Estados no mercado secundário. Esse é o risco. Eu acho que há uma forma de, sem o BCE responder diretamente ao Tribunal Constitucional Alemão, porque não o deve fazer, sob pena de abrir um precedente extraordinariamente perigoso. Imaginem que aqui é se o BCE agora passa a ter de adaptar as suas decisões àquilo que diferentes tribunais nacionais decidam em diferentes Estados-membros. Portanto, nós passamos a ter os tribunais nacionais também como instrumento de combate a nível europeu entre diferentes interesses nacionais. E, aliás, eu fui extraordinariamente crítico da decisão do Tribunal Constitucional Alemão, porque eu acho que ela é provinciana, paroquial, na medida em que mete, por exemplo, basta ver que todos os efeitos económicos negativos que o Tribunal Constitucional Alemão menciona são efeitos económicos negativos que dominam o debate na Alemanha, que é, e eu estou à vontade, porque eu tenho alertado sempre em Portugal, que nós, quando debatemos a questão da mutualização de dívida, para perceber aquilo que é possível e não é possível na Europa, temos de ter a percepção do debate que ocorre nos outros Estados-membros. E na Alemanha, a política do BCE, ao contrário de Portugal, é extraordinariamente impopular porque os alemães são um país de aforradores e têm visto as taxas de depósitos, as taxas de juros dos seus aforros a baixarem, têm visto os seus planos de investimentos, os seus planos de reforma a baixarem de valor
em consequência da política do BCE. E é isso que, no fundo, o Tribunal Constitucional não reflete. Aliás, os participantes no processo estavam não sei quantos gestores e responsáveis de fundos de pensões na Alemanha. Mas isso só identifica também o risco de ter um Tribunal Nacional cujo processo é dominado por interesses nacionais a decidir sobre uma decisão europeia, porque naturalmente só tem em conta os interesses alemães, não tem em conta os interesses dos outros Estados-membros, como o BCE ou o Tribunal de Justiça tem de ter. Esse é o grande erro na base da decisão do Tribunal Constitucional alemão. Mas com base nisso, há esse risco realmente, mas eu acho que há, não vou agora entrar nos detalhes, pois se quiserem no debate podemos fazer isso, eu acho que há uma forma fácil de salvar a face do Bundesbank, continuando o Bundesbank a participar no programa. O Bundesbank pode solicitar informações ao BCE sobre a proporcionalidade da medida, que foi aquilo que o Tribunal Constitucional não disse que estava em causa, e com base nessas informações o próprio Bundesbank pode dizer que está satisfeito quanto à proporcionalidade do programa do BCE e, portanto, dizer que continua a participar. Seguramente aqueles que trouxeram este processo para o Tribunal Constitucional alemão farão um segundo processo, mas até lá vamos estar perante mais 2 anos. Já agora, aquilo que o Tribunal Constitucional alemão disse é ainda mais problemático quanto ao novo programa de emergência temporária que o BCE adotou, já com a senhora Lagarde. Porque aí as condições que o Tribunal Constitucional alemão aplica em virtude da interpretação que faz do artigo 123, a no bailout clause, a proibição de financiamento monetário, que está no tratado no artigo 123, no fundo são completamente incompatíveis com o novo programa adotado pelo BCE. Mas como não estava juridicamente em causa, a decisão não produz efeitos sobre esse programa. Mas naturalmente cria incerteza, cria insegurança, e por isso é que houve desde logo, nos dias seguintes, um aumento do spread de alguns Estados. E não podemos ignorar a pressão sobre a qual vai estar o BCE nesta matéria. Mas isso, e aí é a consequência potencialmente positiva, também pode ser um impulso positivo para politicamente a Alemanha perceber que a resposta à crise não pode estar apenas e só nas mãos do BCE. E parece-me que a posição que a senhora Merkel tomou com Macron e esta proposta da Comissão Europeia, porque todos aqueles que frequentam um bocadinho Bruxelas sabem que esta Comissão da União Europeia é aquela, vou dizer isto, tentar dizer isto da forma mais diplomática possível, com uma relação direta mais forte com Berlim. E, portanto, não é de estranhar a coincidência desta proposta com a proposta que a senhora Merkel e o Macron tinham apresentado. E é uma proposta positiva, ótima nestas circunstâncias, e isso é positivo, significa que vai, que pelo menos a proposta da Comissão já tem um apoio importante da Alemanha por trás, e mesmo com a oposição da Áustria, da Holanda, da Dinamarca e da Suécia, é muito melhor ter a Alemanha do nosso lado do que ter a Alemanha do lado desses Estados. Isso garantidamente, em termos de equilíbrio de poder, do que se vai passar no Conselho. Mas, como eu dizia, penso que a decisão do Tribunal Constitucional alemão pode ter ajudado, nesse sentido, a reforçar este papel. E porquê? E vai reforçar, do meu ponto de vista também, a importância disto ser feito através de recursos próprios. O Tribunal Constitucional alemão, esta jurisprudência e esta decisão, perdão, este acordo no Tribunal Constitucional alemão sobre a política do BCE, vem na sequência de todos um conjunto de acordos do Tribunal Constitucional alemão, incluindo, por exemplo, sobre os programas de assistência, não sobre aquele português, mas sobre o da Grécia, sendo que o da Grécia serviu de precedente para o português, em que o Tribunal Constitucional alemão, por exemplo, exigia condicionalidade estrita fosse imposta a esses Estados. Porquê? Porque o Tribunal Constitucional alemão diz que, e era aí o limite da mutualização da dívida, que o limite à capacidade da Alemanha mutualizar dívida ou mutualizar risco com outros Estados da União Europeia é decorrente do próprio princípio da democracia alemã. No fundo, e isso aliás coloca entraves mesmo a uma potencial alteração da Constituição alemã, porque é um limite material da Constituição alemã. No fundo, o Tribunal Constitucional alemão faz a seguinte leitura. Diz que a Alemanha ficar responsável por dívida emitida por outros Estados
E, portanto, ter responsabilidades contingentes, que ainda por cima não são ex ante definidas quais podem ser, e é o mesmo que acontece também, eventualmente, com a política do BCE para o Tribunal Constitucional Alemão, que isso é uma limitação da democracia da Alemanha, porque significa que, no fundo, a autonomia orçamental é entendida como parte da autonomia democrática por parte do Tribunal Constitucional Alemão. E essa autonomia orçamental para o Tribunal Constitucional Alemão é colocada, que é parte do âmago da democracia alemã, é colocada em causa se a Alemanha ficar responsável por responsabilidades contingentes que sejam incorridas por outros Estados e que ainda por cima decorrem de decisões políticas de outros Estados sobre os quais a Alemanha não tem voz. E é por isso que eles veem isto como um problema democrático. Ora, do meu ponto de vista, isso já não ocorre assim se a partilha de risco a nível europeu depender do orçamento europeu e com recursos próprios genuínos da União Europeia. E, portanto, não significam responsabilidades contingentes para o Estado, para a Alemanha, por exemplo. Os alemães, no fundo, a responsabilidade que têm é que ela decorre, enquanto cidadãos europeus, das empresas alemãs participarem nesses impostos europeus. A partir daí está delimitada dessa forma a sua responsabilidade. É muito mais compatível com este limite que decorre da própria jurisprudência do Tribunal Constitucional Alemão. E eu acho que isso explica porque é que a senhora Merkel esteve disponível para dar este passo em frente. Muito bem. É uma das jornalistas que mais sabem sobre a Europa. Anima desde Estrasburgo os debates entre os deputados europeus, é a Fernanda Gabriel. Muito obrigado por estar neste debate. Está inscrita, Fernanda tem a palavra. Muito obrigada, Carlos. Primeiro, muitos parabéns ao professor Paiás Maduro, porque realmente é aqui uma lição da política europeia e é muito importante para nós percebermos aquilo que se passa neste momento. Disse uma coisa que eu achei muito interessante, que é esta comissão von der Leyen-Merkel, e já tivemos uma também muito importante, que foi Delors-Mitterrand, que fez a moeda única, e agora temos von der Leyen-Merkel, que leva a comissão aos mercados a pedir dinheiro para depois dar aos Estados-membros. Isso não foi feito quando tivemos a crise económica, que o professor bem conhece, mas está neste momento a ser feito. Gostei muito daquilo que disse também sobre esta proposta, que é realmente uma proposta Merkel, que é uma Merkel e também o presidente francês Macron, é esta a proposta, ao fim e ao cabo, que é levada. E eu queria lhe perguntar se esta proposta, que a parte é da senhora Merkel, não é uma maneira de contornar aquilo que foi a decisão do Tribunal Constitucional Alemão, que deu 3 meses ao Banco Central Europeu para explicar a compra de dívida, e que, de certa maneira, primeiro já explicou, era difícil ao Banco Central Europeu dar uma resposta, mas também era difícil à Alemanha e o Bundesbank aceitar que o Banco Central Europeu continuasse, como tinha dito a senhora Lagarde, a comprar a dívida dos Estados-membros. E, portanto, esta decisão de ir aos mercados, se não é, de uma certa maneira, deixar a Comissão, e ao contrário, encaminhar a Comissão, não é, uma certa maneira, não leva, não contorna essa decisão do Tribunal Constitucional. E depois falou aí numa questão que é fundamental, que é os recursos próprios. E eu queria lhe perguntar, e já vimos como é difícil, e o professor explicou, que é preciso ser adotada pelos Estados-membros, passar nos diferentes parlamentos, e não é só os países como a Holanda, que seriam contra por questões económicas, mas há outros países, eu estou a pensar em alguns países de leste, por exemplo a Hungria, se calhar a Polónia, que seriam contra por questões de soberania. A minha questão era, não é possível fazer um referendo europeu sobre esta questão? Não é possível perguntar aos europeus se querem ou não recursos próprios, se querem ou não dar mais a esta pequena, grande soberania à União Europeia? Muito obrigada. E depois queria também agradecer ao Carlos Coelho por ter organizado este debate, o Carlos Coelho, que faz muita falta no Parlamento Europeu, devo dizer,
Ele chamava sempre o senhor Schengen, foi o homem dos acordos de Schengen, mas esse é outro debate que não é para agora. Eu também partilho esse último ponto, acho que ele faz muita falta. Mas pronto, mas é muito bem-vindo a Lisboa, tanto mais a Lisboa. Eu vou se calhar começar pela ordem inversa. Juridicamente não é possível a decisão dos recursos próprios ser adotada através de um referendo europeu. Portanto, aquilo que prevê os tratados é muito claro, é uma decisão do Conselho por unanimidade e depois tem de ser ratificada nos diferentes parlamentos nacionais. É, aliás, quase uma mini revisão do tratado, dos tratados. Agora, não, há depois questões complicadas, que é se ela não for ratificada em algum Estado, o que é que pode acontecer? Pode ser feita por cooperação reforçada ou não pode ser feita por cooperação reforçada? Esse é um velho debate. Eu estou entre aqueles juristas que acham que pode haver cooperação reforçada no domínio dos recursos próprios. Há outros que acham que não. Na comissão, eu lembro na altura com o Dr. Dom Barroso, ele até me pediu que falasse com algumas pessoas da comissão, inicialmente na Comissão Europeia, o Serviço Jurídico da Comissão Europeia achava que não era possível fazer cooperação reforçada em matéria de recursos próprios. Hoje em dia, a maioria na Comissão Europeia, que no Serviço Jurídico da Comissão Europeia, que é possível fazer por cooperação reforçada. Mas não será fácil, de qualquer forma, avançar-se mesmo por cooperação reforçada, se tiver de ser esse o caso. Mas temos de prever essa possibilidade. Eu acho que temos de prever, sinceramente, a possibilidade de isto falhar em alguns Estados e termos de avançar para uma cooperação reforçada nesta matéria. Em questão, a questão do referendo, não sei, em qualquer caso, se nós fizermos um referendo europeu, teríamos logo que colocar a seguinte questão. O referendo seria vinculativo consoante a maioria dos cidadãos europeus ou a maioria em cada um dos 27 Estados-membros? E essa seria logo uma dificuldade enorme que iríamos ter de novo nesta matéria, e aliás uma dificuldade semelhante à reforma dos tratados. É possível que neste âmbito exista uma oportunidade para reformar os tratados também. Eu acho que nós não podemos fazer depender a adoção deste programa de uma reforma dos tratados. Mas é possível que este programa gere alguma energia para fazer uma nova revisão dos tratados. Eu fiz uma proposta sui generis, um bocado fora da caixa, como frequentemente são as minhas propostas, para rever os tratados de forma diferente também, mas se calhar isso podemos fazer outro webinar no futuro, vou deixar isso de lado agora. E passaria à questão dos recursos próprios. Lá está, eu da última vez que estive no Parlamento Europeu, há poucos meses, a apresentar de novo e a apresentar estes dados desta sondagem, eu disse que da primeira vez que eu tinha feito exatamente a mesma proposta, em 2012, a proposta que eu fiz nesse relatório para o Parlamento Europeu foi apelidada de completamente impossível. Desta vez, quando eu estive há poucos meses, disseram-me, isso é muito improvável, vai ser muito difícil. Eu disse, portanto, já houve uma melhoria, passou de impossível bastante improvável. E, portanto, eu acho que já houve um upgrade. E eu acho que nós estamos agora mais próximos do que alguma vez estivemos. Na Europa, infelizmente, as coisas são assim. O Carlos sabe isso muito melhor que eu, tem muito mais experiência na própria negociação política ao nível europeu. Às vezes, o que é fundamental e o nosso objetivo inicial é apenas aquele de colocar na agenda uma determinada questão. Se pensarem nisso, a questão da emissão de dívida europeia em vez de corona bond ou de mecanismo de estabilidade, até há poucas semanas ninguém falava disso. Quando eu fiz essa proposta com alguns colegas e depois o Dr. Vítor Constâncio também veio falar, o Regling também veio falar, é que de repente se começou a falar dessa proposta e agora tornou-se subitamente a proposta ortodoxa. Até há poucas semanas nem sequer se discutia o tema. Portanto, às vezes o que é fundamental é conseguir introduzir na agenda. E eu acho que pelo menos já está na agenda, temos o apoio da Alemanha e eu acho que vai ser, a questão fundamental é assim, isto vai ter de acontecer. E, portanto, os Estados vão colocar assim de questão. Eles vão querer que isto aconteça através de um aumento das transferências dos seus orçamentos nacionais para o orçamento da União Europeia ou vão querer fazê-lo através de recursos genuinamente próprios? Eu acho que eles vão descobrir que politicamente acaba por ser mais viável, se calhar, dizer que isto vai ser financiado através de um imposto
sobre as grandes empresas do digital do que vai ser financiado através de um aumento das contribuições dos contribuintes alemães ou holandeses para o orçamento europeu. É o que eu acho que nós vamos descobrir. Mas, é. Última questão, que foi a primeira que colocou. Eu acho que a senhora Merkel, pela primeira vez, utilizou os constrangimentos resultantes de uma decisão do Tribunal Constitucional Alemão, não para efeito. Na resposta europeia, dizendo basicamente, é o que eu acho que ela vai fazer, depois da decisão do Tribunal Constitucional Alemão, se queremos uma resposta que não esteja apenas dependente do BCE, nós temos de aprovar este plano de recuperação económica europeia. Eu acho que ela vai usar, neste caso, o acordo do Tribunal Constitucional Alemão, sobretudo para efeitos de política interna alemã, para vender na Alemanha este pacote de recuperação económica europeu, dizendo que é isso que irá permitir que depois o BCE diminua a sua política de aquisição de dívida dos Estados-membros nos mercados. Muito bem, e quem, eu disse no início, quem sugeriu este primeiro webinar foi o Dr. António José Seguro, que é vice-presidente da Direção da Nossa Europa, e é ele que eu passo agora a palavra. Vemos que está na praia. Né? Exatamente. Com a foz do orelho aqui atrás. Não está muito distante. É para fazer inveja a todos nós. Exatamente. Está a uns 7 quilómetros, não está muito distante, mas achei que era um bom contributo para o nosso webinar. Cumprimento todos. É um prazer ver amigos e pessoas que quem tenho estima pelo menos através destas novas plataformas, e felicitar o Carlos Coelho, porque se a ideia foi minha, resultou de uma conversa que tivemos, mas a concretização e a liderança toda deste projeto pertence ao Carlos Coelho, e em boa hora que ele escolheu este momento, e também escolheu o professor Miguel Paiás Maduro para brilhantemente iniciar esta nossa conversa. Eu começava por juntar uma curiosidade. É uma coisa que o professor Miguel Paiás Maduro disse, que tem a ver com a configuração da natureza da Comissão Europeia, que, como sabem, é uma natureza supranacional, mas neste caso, como aliás em todos, mas neste em particular, tem uma declinação muito própria em relação a um Estado-membro, que é a Alemanha. Aliás, no Conselho Europeu último, a Presidente da Comissão Europeia terá dito no final que iria apresentar uma proposta até ao dia 5 ou 6 de maio. E a Angela Merkel terá retorquido imediatamente: não te esqueças de chamar. Portanto, eu não sei quem chamou, mas não sei, sei que já não estamos no dia 5 de maio, já passámos essa data, o que é também uma coisa muito normal na União Europeia, mas estamos aqui. Eu seria muito prudente na análise desta proposta. Penso que o envelope financeiro é muito importante, considerando os recursos que a União Europeia tem à sua disposição, mas está muito por clarificar quanto à forma como este dinheiro depois vai chegar aos Estados-membros, quando e de que forma é que ele vai ser aplicado. Nós não nos podemos esquecer que as consequências negativas desta crise não esperam pelos tempos de decisão da União Europeia. E, como sempre, a União Europeia corre sempre atrás do prejuízo. E nós estamos a falar deste envelope financeiro e de um mecanismo interessante para o financiar, mas para um período que vai de 2021, ou seja, daqui a 7 meses, até 2028. E nós sabemos que há a aflição de quem tem uma empresa e não tem dinheiro para pagar salários. Ou há a aflição de quem perdeu o emprego ou está na iminência de o perder, não pode esperar pelos tempos de decisão ou de indecisão da União Europeia. Segunda questão que queria partilhar convosco tem a ver com o método de decisão, e que o professor Miguel Paiás Maduro já aqui referiu, e referiu o potencial que ele tem de, infelizmente para a Europa, poder não vir a ser aprovado. Porquê? Nós estamos na presença de uma proposta da Comissão. A Comissão não decide, toma a iniciativa e propõe. É preciso que todos os líderes dos 27 estejam de acordo no Conselho. E depois, como bem frisou, é necessário que todos os parlamentos nacionais
votem favoravelmente. E vamos ver se não há pelo caminho, esperemos que não, nenhum Tribunal Constitucional a levantar alguma questão que impossibilite a ratificação deste procedimento todo. Isto tem uma responsabilidade. É o facto de a Europa não se decidir, não clarificar o que quer e ser desequilibrada no que diz respeito a muitas das suas dimensões, a começar pela zona euro, pelo facto de não ter uma dimensão económica, de não ter um orçamento, digamos, com princípios e critérios que afastem a luta de quem paga e de quem recebe, que é sempre a luta tradicional no interior da União Europeia. Dito isto, há duas questões que eu gostava de partilhar e que simultaneamente são perguntas que faço com toda a simpatia ao professor Miguel Paiás Mudo. A primeira tem a ver com a questão do reforço dos orçamentos da União Europeia. Nós estamos a falar destes 750 mil milhões de euros para um período de 7 anos, sabendo que o período seguinte, pelo menos até 2058, será para pagar os juros da parte correspondente a empréstimos e também para amortizar a parte resultante, digamos, da contração de dívida. A questão que eu tenho muita dúvida é que o desejável aumento e reforço da dotação orçamental da União Europeia seja depois acompanhada a partir de 2028. E, portanto, esta era uma questão que eu lhe colocava e aqui deixava presente. A segunda, relacionada com ela, tem a ver com os recursos próprios. Eu fiquei um pouco alarmado quando ouvi e li que uma das possibilidades é o maior contributo de empresas recolhido no âmbito nacional para transferência para recursos para a União Europeia, os impostos sobre empresas. O facto disto não ser imediatamente clarificado pode ser contraproducente e colocar uma dificuldade nas opiniões públicas dos Estados-membros quando o que se pretende é precisamente o contrário, ou seja, que as empresas dos Estados-membros em dificuldade possam ser beneficiárias desse apoio. A última questão, e com isto termino, tem a ver com a questão da dívida. Não vou entrar na famosa discussão sobre a gestão da mutualização da dívida, direi o seguinte: um Estado como Portugal não vai resolver todos os seus problemas decorrentes desta emergência por via do apoio da União Europeia. E como vai ter um déficit elevado este ano, estima-se, significa que ele próprio tem que ir ao mercado financeiro para se financiar. A questão está em saber, atendendo ao nosso volume da dívida e ao elevado percentual em relação ao PIB, se nós vamos beneficiar de taxas de juro na ordem do que temos beneficiado, ou se, pelo contrário, nós podemos correr o risco, por especulação de mercados, vir a ter que pagar pela emissão da nossa dívida altas taxas de juro. Eu sei que o BCE, felizmente, pode atuar no mercado secundário, mas não está nos tratados. E sabemos que nem todos estão de acordo com isso. E, portanto, esta é a questão, ou seja, na emissão de dívida que os Estados-membros têm que colocar, há uma parte que é resolvida, se esta proposta for aprovada como desejamos, mas há uma outra em que os Estados-membros ficam entregues a si próprios. E o que está aqui em causa não é que paguem as nossas dívidas, nem sequer que paguem os juros das nossas dívidas. É saber se não poderia haver uma forma de proteger a taxa de juro dos mercados especulativos. É o meu contributo. E obrigado pela vossa atenção. A primeira questão tem a ver com a aplicação destes 750 mil milhões. A proposta da Comissão não é clara, mas há um aspecto que me parece importante frisar, que é o seguinte. Como há vários programas, alguns dos instrumentos destes 750 mil milhões, do meu ponto de vista, não estão sujeitos à repartição anual do quadro financeiro plurianual. Ou seja, uma boa parte destes 750 mil milhões podem ser gastos pela União Europeia num período muito mais breve do que os 7 anos normais do quadro financeiro plurianual. Eu acho que é dessa forma que está previsto. Ou seja, vai haver 2 anos, 3 anos, em que a União Europeia vai fazer uma injeção na economia muito superior.
E por isso é que este é visto como um programa, vai utilizar os seus instrumentos orçamentais, os seus programas do orçamento, mas estes 750 mil milhões não vão ser gastos de forma idêntica ao longo dos 7 anos. Divididos como se houvesse quase um duplicar do orçamento europeu ao longo dos próximos 7 anos. Não é. Há uma parte, eu acho que a grande maioria vai ser gasta imediatamente. Esse é o primeiro ponto que eu queria frisar. Mas mesmo assim, tem toda a razão, nunca antes, dificilmente antes do final do ano, e com os riscos muito elevados que já disse, que também já mencionei, disto poder falhar em algum Estado-membro. Já agora, há uma oportunidade, há uma possibilidade jurídica que ainda não foi testada, que eu sei que tem estado em discussão no serviço jurídico da Comissão, e que é muito interessante, eu acho interessante, que é a seguinte: a base jurídica para alguns dos instrumentos que estão a ser adotados, neste caso é o artigo 122, que permite assistência financeira aos Estados em circunstâncias excepcionais. Esse artigo, curiosamente, não está sujeito à unanimidade, está sujeito ao voto por maioria. Ora, é possível fazer uma interpretação jurídica que diga que, se os Estados decidirem, ao abrigo do artigo 122, um determinado pacote de assistência financeira por uma situação de calamidade como é esta, aos Estados-membros, que depois a norma dos recursos próprios é instrumental e está condicionada a essa decisão que foi tomada por maioria qualificada. E que, portanto, os Estados-membros terão liberdade aí para definir quais são os recursos e a forma como chegam a esse valor, mas que a determinação do montante de endividamento, de dívida a colocar nos mercados, seria feita apenas e só por maioria qualificada. Poderia criar uma situação interessante, porque seria uma forma de contornar as dificuldades do artigo 311, mas não é ausente de dívidas e de disputa jurídica. Mas isto para dizer que podemos ter de chegar a uma interpretação criativa, e isso permitiria não só que os prazos fossem muito mais curtos, mas também colocar sob muito mais pressão depois o processo de ratificação nos diferentes Estados-membros. Não sei se vão avançar ou não com essa possibilidade dessa interpretação, mas é uma hipótese interessante. Ainda sobre a questão dos recursos próprios, eu acho que a grande vantagem dos recursos próprios é eles realmente não criarem a tal soma zero entre Estados. O grande problema do orçamento europeu depender das transferências dos orçamentos nacionais é que promove uma leitura do orçamento europeu em que um Estado e os cidadãos desse Estado contabilizam aquilo que eles pagam através do orçamento nacional versus aquilo que recebem através dos programas em que as verbas são distribuídas. Isso é extraordinário, isso envenena todo este debate. A grande vantagem dos recursos genuinamente próprios é criar a independência relativamente a isso. Mas, naturalmente, qualquer reforma dos recursos próprios está sujeita a essa dificuldade que nós dissemos, embora, como disse, podemos ter de pensar ao nível da cooperação forçada. Um último ponto que me parece importante, que o Dr. José Seguro disse, e que também já vem na sequência da intervenção anterior, eu acho que é curioso que havia um grande receio que esta ligação direta Merkel, von der Leyen e Comissão Europeia, Governo Alemão, trouxesse, e seguramente trouxe, uma certa captura da Comissão Europeia por parte do Governo Alemão. E há muitos funcionários na Comissão Europeia que estão muito insatisfeitos com isso. Mas, ao mesmo tempo, curiosamente, isso também colocou uma maior responsabilidade na Alemanha relativamente a conseguir que esta Comissão Europeia tenha sucesso na política europeia. E, portanto, pelos vistos, também está a contribuir para europeizar mais a política e a posição alemã. Portanto, se por um lado há um risco de captura da Comissão Europeia pelas posições alemãs,
Por outro lado, nós podemos estar a assistir ao mesmo tempo também a uma captura parcial também do governo alemão pela lógica mais europeia da Comissão Europeia. E eu acho que esta primeira proposta, esta primeira proposta, se eu tivesse de dizer, acho que não funcionou mal este equilíbrio para aquilo que são os interesses que nós todos temos ao nível da União Europeia. Eu tenho ideia que está-me a escapar uma pergunta que foi feita ainda, mas já não me recordo. Não sei se escapou ou não, ou se respondi a todas. António Seguro, peço desculpa para reativar o microfone. Aqui está. António? Não sei se escapou alguma pergunta. Se algum... É a questão da dívida. Ah, sim. Portanto... A grande vantagem, a questão da dívida vai-se colocar nos próximos 6 meses, porque nós não vamos ter este programa. Estes 750 mil milhões não vão contar para a dívida portuguesa, exceto, atenção, exceto os 250 mil milhões, não os 250 mil milhões, mas a parte que nós formos buscar de empréstimo aos 250 mil milhões. Os 500 mil milhões que são a fundo perdido não vão contar para a dívida dos Estados-membros. É a dívida que é emitida pela União Europeia, que é a responsabilidade da União Europeia, não está garantida pelos Estados-membros. E, portanto, não conta para a dívida portuguesa. Agora, o que nós formos buscar dentro dos instrumentos de 250 mil milhões, ou o que nós formos buscar dentro do instrumento que foi criado no mecanismo de estabilidade, não é? Conta como dívida nacional. Aliás, eu sempre achei que aquilo que foi criado ao nível do mecanismo de estabilidade não ia servir para nada enquanto nós tivéssemos a política do BCE. Agora, nós necessariamente, enquanto nós, primeiro ponto, aquilo que nós vamos receber a fundo perdido da União Europeia nunca será suficiente para o montante que nós vamos ter de colocar na nossa economia. Portanto, isso significa, tem toda a razão, mais dívida que nós vamos ter. Segundo lugar, o que é que nós podemos fazer isso? O custo da dívida, enquanto o fundamental, enquanto tivermos o BCE, é garantir-nos esse custo da dívida, financiamento a custo mais baixo, que é o que temos conseguido. Ou então, se o BCE passar a limitar a sua intervenção, recorrer ao mecanismo de estabilidade, embora aí ou recorremos para efeitos de política económica, de resposta económica à crise, e entraríamos num programa de condicionalidade, que nós não queremos, não é? É um programa de troika, basicamente. Ou é só para política de saúde, para intervenções em matéria de saúde. Por isso é que eu digo que nós não vamos deixar de ter um problema com a nossa dívida. Vamos, infelizmente, acabar por ter. Eu acho que isso passará sempre, a gestão desse problema, do meu ponto de vista, passará sempre por uma intervenção continuada do BCE a longo prazo nos mercados. Portanto, eu há pouco disse que a senhora Merkel vai utilizar internamente a decisão do Tribunal Constitucional Alemão para dizer que, para apoiar este programa e dizer que isso vai permitir que o BCE reduza a sua intervenção nos mercados. Mas eu acho que essa intervenção nos mercados do BCE terá de continuar, pelo menos a médio e longo prazo, e eu espero bem que continue, senão nós vamos ter um aperto muito grande em países como Portugal. Mas como eu acho que esse crescimento do endividamento vai ocorrer também em países como a Itália, nos quais ninguém se pode permitir que esse aperto venha a existir, eu acho que o BCE vai continuar a financiar estas políticas indiretamente. Eu não disse no início, mas apontaria para estes webinars da Nossa Europa é 1h15, no limite 1h30, se o debate o justificar. Portanto, estamos a aproximar do fim. Como eu não avisei antes, estou com algum pudor em fechar o debate exatamente a 1h15, mas nunca mais do que 1h30. Vamos passar para o Álvaro Borges, que tem uma pergunta com uma sensibilidade regional, autonómica, e quem quiser fazer perguntas ao professor Miguel Paiás Maduro tem agora para se inscrever, para fecharmos a lista das últimas perguntas. Álvaro, tem a palavra. Muito boa tarde a todos. Dizer demais que sou açoriano, tenho apenas 20 anos e por acaso estava a ver aqui no Facebook e entrei. Bom, a minha pergunta é dirigida para um grupo específico, ou seja, para quem quiser responder, mas
É uma pergunta bastante pertinente. Eu sou dos Açores, sou da ilha de São Miguel, e nós estamos a assistir aqui nos Açores à economia que está parada, e não se sabe ao certo como é que vai ser relançada a economia aqui nos Açores, porque nós dependemos muito quer do turismo, e neste caso é zero neste momento, porque o nosso mercado de turismo está às moscas neste momento, e desculpe a minha expressão. Depois sinto, e os açorianos sentem aqui, que existe uma falta de apoio ou de solidariedade por parte dos órgãos de soberania a nível da República. E portanto, a minha pergunta é que o que é que se pode a República fazer para, digamos, num espírito de cooperação e de solidariedade, oferecer às regiões autónomas, principalmente dos Açores e da Madeira, a nível de apoios económicos e sociais para os seus residentes. Pronto, muito obrigado. Sobre a questão de política interna, eu não vou entrar, basicamente, o que é que Portugal pode fazer. Mas vou dizer que, infelizmente, nos próximos meses, o apoio às regiões ultraperiféricas, no nosso caso, à região autónoma dos Açores e à região autónoma da Madeira, vai depender sobretudo de Portugal. A União Europeia fez algo que é uma pequena ajuda, mas não é mais do que isso, que é flexibilizou as regras do programa de coesão, da política de coesão e dos fundos, e portanto do programa que ainda está em aplicação neste momento, no caso português, o Portugal 2020, e portanto permite aos Estados-membros ter mais flexibilidade para, possivelmente, até realocar verbas e reforçar, por exemplo, verbas, eventualmente, até para as regiões periféricas. Há uma flexibilização das regras que pode permitir isso. Mas fundamentalmente, neste momento, ao nível da União, até entrar em funcionamento este programa, os apoios que existem decorrem dos programas pré-existentes, não é? E, eventualmente, da facilitação da concessão de auxílios de Estado por parte dos governos nacionais, ou seja, aquilo que é permitido. Até houve processos interessantes no passado de auxílios de Estado, por exemplo, relativamente aos Açores. Portugal tem, neste momento, maior flexibilidade na concessão de auxílios de Estado, mas aí nós voltamos ao mesmo. Ao contrário de outros países, nós temos constrangimentos financeiros que limitam muito mais a capacidade de intervenção do governo português nesta matéria, não é? Enquanto nós não tivermos o apoio europeu. Essa é que é a realidade. O grau de endividamento que o nosso país já tem significa que nós não temos o mesmo poder de fogo financeiro que um Estado como a Alemanha tem. Por alguma razão, há dois ou três dias foram publicados os primeiros números dos auxílios de Estado autorizados pela Comissão Europeia já no contexto da resposta à crise da pandemia, e mais de metade do volume financeiro de auxílio de Estado que foi autorizado é só a Alemanha. Portanto, isso diz bem da capacidade que a Alemanha tem de dar e conceder apoio às suas empresas que nós não temos. E que tem uma consequência, que foi algo que eu, aliás, disse logo quando fiz a minha proposta original aqui há dois meses, que era este problema que nós temos neste quadro atual não é apenas um problema de solidariedade, é um problema de integridade no funcionamento do mercado interno. Esta crise e a importância da resposta europeia justifica-se não é apenas por solidariedade entre os Estados-membros, justifica-se em primeiro lugar porque na ausência de uma resposta europeia comum, se a resposta à crise económica ficar nas mãos e apenas e só dos Estados-membros, como os Estados-membros têm diferente capacidade financeira de responder a esta crise e de apoiar as suas empresas, isto vai criar profundas distorções no funcionamento do mercado interno. Porque a Alemanha vai poder dar apoio às empresas alemãs muito mais fortes do que as empresas portuguesas,
vão receber que têm de concorrer com essas empresas alemãs. Há aqui um problema que não é um problema de mera solidariedade, é um problema de justiça, um problema de integridade no funcionamento do mercado interno. Isto tudo para, na verdade, não responder à sua pergunta, porque enquanto o programa que a Comissão propôs hoje é um programa que responde às regiões ultraperiféricas, aliás, porque os apoios estão pensados em termos de regiões, não necessariamente em termos de estados. Mas nesta fase, temporariamente, basicamente, nós dependemos de nós, fundamentalmente, porque a União Europeia não tem meios, tem o orçamento que tem e tem os programas que têm aprovados, e portanto, a própria natureza da besta europeia, besta no sentido de beast, da expressão inglesa, ou seja, do animal europeu, torna difícil à Europa aprovar um programa destes em um espaço de tempo muito curto. Só um comentário complementar, eu li algures, o número pode estar incorreto, que se prevê uma necessidade de financiamento do Orçamento de Estado português em 13 mil milhões de euros face à pandemia, ou seja, o custo das despesas acrescidas que o Estado português tem com a pandemia vai significar um buraco financeiro na ordem dos 13 mil milhões que terá de ser coberto. Olha, só com a Lufthansa, a Alemanha investiu 10 mil milhões ou 9 mil milhões, portanto, praticamente aquilo que é a totalidade do buraco orçamental português é aquilo que a Alemanha gasta com uma só empresa. Muito bem, estamos a aproximar do fim. A última pergunta é para a professora Paula Vaz Freire, diretora da Faculdade de Direito, também da Universidade de Lisboa, também uma fundadora da Nossa Europa. Muito obrigado, senhora professora, por estar connosco e tem a palavra. Eu é que agradeço muitíssimo, quero em primeiro lugar felicitá-lo por esta iniciativa e de facto fazer votos que seja a primeira de várias. Dizer que é sempre um gosto ouvir o professor Miguel Paiás Maduro e aprender com ele e aquilo que no fundo queria aqui dizer é o seguinte, parece-me que a União Europeia tem sido elas têm sido momentos decisivos de impulso à integração europeia e se calhar agora estamos a assistir portanto a um impulso com uma dimensão política também porque naturalmente esses impulsos pressupõem sempre um empurrão político e como já foi focado aqui ele parece estar a existir da parte da Alemanha mas também naturalmente com o apoio da França. Aquilo que eu perguntava era, no fundo, se não estamos aqui a assistir com este, a um embrião do reforço daquilo que se anda muito a dizer de um desequilíbrio da União Económica e Monetária, portanto, em que a vertente monetária se encontra consolidada, ou praticamente consolidada, e a vertente económica, enfim, muito deficitária relativamente, portanto, a essa consolidação. O que, enfim, suscitou problemas com a crise de 2011, naturalmente, como sabemos. E agora, será que estamos no bom caminho, professor Paiás Maduro? É o reforço da vertente orçamental que estamos aqui a assistir e, portanto, da consolidação da UEM, como foi pensada e como para deixar de uma vez por todas, enfim, deficiente na sua arquitetura? Muito obrigada. Obrigado, Leo. Eu acho que é um passo muito importante nesse sentido, de facto. Quando a União Económica e Monetária foi criada, os estudos nessa altura feitos, por exemplo, a expectativa era que uma União Económica e uma União Monetária, para funcionar de forma eficaz, exige um pilar orçamental muito mais significativo do que 1%. Do PIB da União Europeia que corresponde ao orçamento da União Europeia. Aliás, os estudos indicavam pelo menos 4%. Os Estados Unidos da América, por exemplo, são 30%. Não é? Portanto, este instrumento é um passo no sentido de reforço da capacidade orçamental da União Europeia, portanto, de reequilíbrio dessa componente monetária, como disse muito bem, com a componente com correspondente capacidade orçamental. Que aliás sempre foi um problema muito óbvio também já na crise anterior
e no ajustamento que nós tivemos. Porque, independentemente da nossa posição quanto ao grau, acho que todos reconhecemos que Portugal tinha de passar por um processo de ajustamento. E depois divergimos, podemos divergir no grau de consolidação orçamental que seria necessário e no modelo e na forma dessa consolidação orçamental. Mas todos reconhecemos que isso era necessário, esse processo de ajustamento e alguma consolidação orçamental. Mas para a consolidação orçamental numa União Monetária não ter um impacto, um choque assimétrico com custos sociais tão elevados como teve para o nosso país e maiores ainda, por exemplo, para a Grécia, tivesse ela uma capacidade orçamental que permitisse não apenas aumentar a procura, mas auxiliar a nível social esses Estados-membros. Ora, foi esse pilar que faltou. Este, aqui nesta crise, é este pilar que está a criar com este instrumento de resposta. Agora, é preciso dizer que este instrumento é apresentado como um instrumento temporário. Como, se quiserem, um reforço temporário do orçamento europeu. A senhora von der Leyen, mesmo no discurso que fez, disse isso hoje. Isto é temporário, é uma vez, é para esta circunstância de crise. Mas, ao mesmo tempo, a decisão sobre os recursos próprios, se for aprovada, aumenta o teto de forma definitiva para 1,40% do PIB. E, portanto, e se estiver associada à criação de novos recursos próprios, eu acho que, uma vez esses passos dados, nós podemos dizer agora que isto é temporário, mas boa parte irá permanecer para o futuro, e eu vejo isso como um aspecto positivo, porque estou totalmente de acordo consigo, era necessário reequilibrar esses dois pilares. Muito bem, chegamos ao fim do nosso debate com o professor Miguel Paiós Maduro, agradeço-lhe imenso a disponibilidade. Tivemos a oportunidade de discutir um tema no dia em que a Comissão Europeia apresentou as suas propostas. Muito obrigado a todos aqueles que participaram. Se tiverem mais sugestões de debates, de oportunidade que a nossa Europa deva promover, não hesitem em fazer-nos chegar os vossos contributos através do e-mail, através do nosso site www.nossaeuropa.eu. Muito obrigado a todos aqueles que estiveram aqui no Zoom, a todos que estiveram e a todos que estiveram através do Facebook. Obrigado a todos e até sempre. Obrigado.